Oi, gente, como é que vocês estão? Eu espero que bem, eu espero que ótimo. Se é a sua primeira vez aqui nesse canal, eu sou a Amanda e o vídeo de hoje é uma tag que eu vi lá no canal da Rê, que é o canal Palavras Radioativas, e é a tag Não Li, Mas, e aí tem algumas categorias pra gente conversar um pouquinho sobre livros. Por essa você não esperava. E eu espero que vocês não estejam ouvindo a obra do vizinho, mas as obras não param. Se você ainda não é inscrito aqui nesse canal, você já sabe, se inscreve. Se inscreve. Se inscreve no canal, deixa um joinha, deixa um comentário, que assim você ajuda a espalhar a ideia do canal e eu fico sabendo que você gostou, então muito obrigada. Vamos lá então, a categoria número 1 é: não li, mas estou quase lendo. E eu coloquei aqui um livro que eu já tenho há algum tempo e que eu gostaria muito de conseguir ler ainda este ano. Esse livro é uma ficção científica, uma distopia, um gênero que eu gosto muito e faz tempo que eu não leio. Gostaria de conseguir ler ainda este ano. Um cântico para Leibowitz, do escritor Walter Miller Jr. Faz muito tempo. Eu sempre mostro ele de cabeça para baixo. É porque não dá para saber muito bem. É porque, assim, na verdade, a capa certa é o, né, o moço aqui de cabeça para baixo. Eu sempre mostro ela assim. Mas é assim. E eu disse para vocês, né? Eu tenho esse livro há muito tempo. Inclusive, essa capa aqui, essa minha edição, é uma edição mais antiga. Vocês encontram mais facilmente esse livro com uma outra capa que eu vou deixar aqui na tela para vocês verem. Mas é o mesmo livro, né? Só mudaram aí a edição. Eu já vi várias pessoas dizendo que é uma das melhores ficções científicas, distopias que já leram. Então eu fico muito curiosa para ler este livro e vamos ver se eu vou conseguir fazer isto este ano. Categoria número 2 é: não li, mas já vi o filme. Provavelmente tem vários filmes que eu já vi e não li o livro, mas o que eu me lembrei de imediato quando eu li essa categoria foi Ilha do Medo, porque eu tenho o livro, né? Mas eu nunca li, e o filme eu já vi várias vezes. Eu sou apaixonada por esse filme, eu acho maravilhoso. Belchior, tu pode se aquietar. Só que o que acontece? Primeiro, eu assisti ao filme, isso há alguns anos, depois que eu soube que existia um livro. E aí eu decidi comprar. Comprei o livro. Porém, algum tempo depois, eu li um outro livro deste mesmo autor, que é o Denis Lehane, e eu li o Sobre Meninos e Lobos, que também tem um filme bastante famoso, inspirado neste livro aqui. Até aqui algumas marcações. Só que eu não gostei, gente. Eu não gostei desse livro. Assim, foi um 3 estrelas para mim. Um livro tipo assim, ah, ok, não releria. E não sairia recomendando aí para as pessoas, não. Foi um livro ok apenas. E aí eu fiquei com receio de ler Ilha do Medo e não gostar tanto. E aí eu pensei, acho que eu vou ficar só com a experiência do filme mesmo, que é tão incrível, é tão maravilhoso. Assim como Ilha do Medo, Sobre Meninos e Lobos também envolve assim um suspense. Você quer descobrir o que aconteceu, quem cometeu ali um crime, um assassinato. É um assassinato mesmo, né? Agora eu nem me lembro bem. Só que eu achei um livro muito arrastado. Histórias de suspense eu gosto que me prendam, assim, que eu fique assim torcendo para poder voltar para aquele livro quanto antes, sabe? Aquele livro que você tem que parar de ler, que você tem que, né, viver sua vida, fazer suas coisas, mas você fica contando os minutos, segundos para ter um tempinho livre e voltar para aquele livro. Todo livro é bom que seja assim, né? Que você queira voltar para ele. Mas principalmente quando é suspense, que você fica naquela expectativa de entender toda aquela trama, o que aconteceu, quem são os culpados. Quem fez o quê, quem não fez. E eu achei um livro muito arrastado, muito lento. Enfim, aí é isso. É sobre isso. Não li, mas já vi o filme. Inclusive, recomendo muito que vejam Ilha do Medo. É um suspense, assim, ó. Você termina e sua cabeça faz, ó, explode. Você fala, eu não acredito que era isso o tempo todo que estava acontecendo. Maravilhoso. Não li, mas Eu vou comprei. mostrar para vocês dois que eu comprei. Não recente, eu não tenho comprado tantos livros, já faz alguns meses, mas comprei esse ano. E eu achei que seriam aqueles livros assim que vai chegando na sua casa e você vai começando a ler, sabe? Mas não, comprei já tem alguns meses e eu não li ainda. Eu até esqueci de pegar, peraí que tá aqui. Um deles é Os Diários da Virginia Woolf. Esse aqui é o volume 1, né? O diário 1, que vai de 1915 a 1918. Eu amo ler diários, gente. Amo ler biografias, autobiografias. Sim, eu sou aquela leitora curiosa, fofoqueira, que quer saber da vida íntima das pessoas. Sim. Inclusive, tá até com o marcador aqui, porque assim que chegou, eu de fato comecei a ler. Eu só não dei continuidade ainda. Parei aqui na página
38. Eu gosto muito da Virginia Woolf. Eu conheço o trabalho dela de não ficção. Eu ainda não li nenhuma ficção da Virginia. Quero muito ler Orlando, quero ler o Mrs. Dalloway, mas não li ainda. Salvo engano, já saiu até o diário, o 2, né? O volume 2 dos anos seguintes, mas ainda não li o primeiro, então. E um outro que eu comprei, tá até no plástico ainda, que eu quero ler há muito tempo esse livro, mas ainda não deu. É O Mestre Margarida, do Mikhail Bulgakov, que é um escritor russo. Tenho muita vontade de ler esse livro, eu acho a premissa super interessante, diferente, mas não deu ainda para ler. E eu já tô lendo um russo atualmente, que eu acho que vai me acompanhar aí até o final do ano, que é o Crime e Castigo. Então eu acho que esse aqui vai acabar ficando pro ano que vem. E ele tá na minha lista dos 30 livros para ler antes dos 30 anos. E eu só tenho o restinho desse ano e o próximo ano para ler. Tem que dar, hein? Categoria número 4 é: não li, mas acho que vou amar. Não consegui pensar numa resposta assim concreta. Porque, assim, os livros que eu tenho vontade de ler é porque eu acho que eu vou gostar. Aí vai ser sempre uma surpresa o quanto você vai gostar. E se é que você vai gostar. Mas todos os livros que estão lá nas minhas pretensões de leitura é porque eu imagino que eu vá gostar. Então, todos os livros que eu tenho e quero ler, eu espero amar. Eu sei que não vai acontecer com todos, mas a expectativa é essa. Número 5 é: não li, mas acho que vou chorar quando ler. Eu sou um pouco chorona assim, para livros, para filmes. Só que eu nunca sei de onde vai vir, assim. Acho que a gente não. Bom, não sei. Não sei se tem alguém que sabe, assim, ah, se eu ler sobre tal tema eu me emociono. Não, para mim isso é muito. É sempre uma surpresa. Eu posso ler, sei lá, livros sobre guerra, sobre catástrofes, independente se é ficção ou não ficção. Pode ser que eu me emocione muito, pode ser que eu não me emocione. Vai me impactar, sim. São leituras geralmente mais difíceis, né? Leituras mais pesadas. Algumas vão me emocionar, outras não. Então eu não tenho um tema na minha cabeça que eu falo: se eu ler, eu vou chorar. Não sei. Geralmente é uma surpresa. Mas o que eu já percebi, assim, atualmente, um tema que geralmente me é mais sensível, é quando envolve crianças. Crianças em alguma espécie de sofrimento, assim, passando por alguma situação mais difícil, uma situação mais delicada. Então geralmente quando envolve criança, dá uma mexidinha maior comigo. Inclusive, um livro que foi muito difícil para mim. Vários momentos. É esse livro aqui, A Guerra Não Tem Rosto de Mulher, da Svetlana Alexievich. Gente, esse livro. Que livro que me destruiu. Inclusive, tem um momento. Inclusive, um momento envolvendo uma mãe e uma criança que eu falei, ó. Não tem condições de ler um negócio desse. Muito triste, muito pesado. Quando eu cheguei nessa parte do livro, eu deixei ele, tipo assim, quietinho, me esperando, e depois de meses é que eu consegui voltar para esse livro porque me marcou muito. Aí eu consegui pensar em um livro que eu ainda não li, mas eu quero muito e que talvez me emocione por envolver essa questão aí de criança, que é o livro Uma Duas, da Eliane Brum, que é uma escritora e jornalista brasileira maravilhosa. E eu acho que eu vou me emocionar, primeiro, por conta da escrita da Eliane Brum, que, pelo amor de Deus, gente, a Eliane Brum escreve assim maravilhosamente bem. E esse livro, Uma Duas, vai falar sobre uma relação de mãe e filha, se eu não me engano. Então eu imagino que eu vou me emocionar tanto pelo tema quanto pela escrita da Eliane, que é tipo assim, ó. E por fim, a categoria número 6 é: não li, mas todo mundo recomenda. Todo mundo é muita gente. Eu coloquei, na verdade, um autor, que é um autor que eu quero ler há muito tempo, há muitos anos, e ainda não li nada dele, que é o Saramago. E também tá na minha lista dos 30 livros para ler antes dos 30. Esqueci de pegar. Tá aqui, ó. Inclusive, eu recebi recentemente essa edição. Eu tenho uma outra edição desse livro mais antiga. E eu acabei recebendo essa edição nova aqui, que saiu pela Companhia das Letras em capa dura. Bem bonitona, de um ensaio sobre a cegueira. Então tá aqui. Um livro, um autor que eu vejo muita gente recomendando e eu ainda não li. É isso, gente. Foi isso nessa tag de hoje. Uma tag mais rapidinha, uma tag mais descontraída pra gente conversar um pouquinho. Espero que vocês tenham gostado. Me contem nos comentários se vocês já leram alguns desses livros que eu comentei aqui no vídeo. O que é que você acha? Se você me recomenda. Enfim, vamos continuar conversando. Muito obrigada por ter me assistido até aqui. Fique bem, se cuide, faça boas leituras. E a gente se vê por aí no próximo vídeo. Beijos e tchau.